casa tá aqui! Vem aqui! Você tem zero chance de vencer! Adoro quando a diversão vem até a gente. Eu tinha a impressão que esse dia ia chegar. Você não ia acreditar no que eu ouvi no hotel. Por isso que a corte queria te silenciar. Merda, eles são reais? Isso explica as máscaras. Olha, um dos meus rapazes estava informando eles. E quer saber? É melhor você ter essas informações também. Valeu pelos dados. A gente assume a partir daqui. Essa cidade tá uma bosta, eu juro. Campanário, dei um jeito na corte e recebi os dados pelo inconveniente. Excelente. Por favor, retorne ao campanário para avaliarmos os próximos passos. Central, estamos perto do local. Aqui não é seguro.
Carreguei os dados que pegamos do Hendrix. Deve terminar já já. O Bruce fazia essa mesma cara quando empacava num caso. Fala, o que tá pegando? Tudo começou com Ra's al Ghul atacando o Batman, mas não consigo sacar qual é a ligação. Você nunca teve que enfrentar a Liga. Teve? O Ra's era um fanático. Ele formou a Liga das Sombras há séculos para acabar com a corrupção no mundo todo. A filosofia dele, se é que eu posso chamar assim, é destruir tudo para recomeçar do zero. Ele já dizimou cidades inteiras ao longo dos séculos. Aí ele foi mirar em Gotham. O Batman deteve. E o cara ficou tão impressionado que fez do Bruce um herdeiro. Assim, do nada. Mesmo o Bruce tendo recusado. Mas aí, pelo menos, o Ra's deixou Gotham em paz. Bom, isso até ele aparecer e... O Bruce. Talia diz que Ra's estava meio esquisitão quando ele morreu. É. Eu aposto que tem muito mais coisa aí. Peraí. E se a gente pensar no que aconteceu antes? O Batman morreu enquanto investigava a Corte das Corujas. Acha que o Ra's descobriu? Mas por que enfrentar o herdeiro? Ra's só quer duas coisas. Acabar com a corrupção e proteger os poços de Lázaro. Se a Corte estivesse usando um extrato dos poços para criar garras... Ra's perde o controle e vem resolver pessoalmente. A situação piora e ele e o Bruce morrem. E sem o Batman para cuidar da corrupção em Gotham... A Corte começa a abrir as asas. A Liga segue Ra's até Gotham. E agora não tem quem os impeça de atacar a Corte. Gotham City vira o epicentro de uma maldita guerra. Sem Batman pra salvá-la. Isso cabe a nós agora. É. Pois é. E sabemos o que temos que fazer. Acabar com a Corte e manter a Liga bem longe de Gotham. Que saudade dele. Excelente. Os dados que o Sr. Hendrix nos forneceu têm tudo o que precisamos. Preparei um abrigo para o Sr. Hendrix. Seu abrigo original foi comprometido, mas ele vai ficar bem. Que bom saber.